Olá! Eu sou o Felipe... Que isso, cara? Que isso, cara? Tá me mordendo! Cara, ele não sentiu dor, eu mordi pra caraca, mano. Tu tá mal... Para! Que inferno é esse? Ele não sentiu dor, cara. Tu tá resistente à mordida? Pô, mano... É porque todo mundo te beija, eu tentei ir no oposto, assim, eu vou ficar com duas marcas de mordida agora no corpo. Tá uma nas costas e outra no braço. Não, mas vou ficar com duas marcas de mordida no corpo. É só você mostrar o vídeo, eu, hein? Meu Deus do céu, cara. Que ideia, tá assim? Eu, hein? Caraca, que loucura, cara. Caraca, tá cheirosão, né? Mó orgulho. Por que que teu defunto tá aqui, cara? Fala o nome do defunto, Geraldine. Ela veio participar. A Genoveva não para de aparecer no canal, impressionante. Geminiana. Pausa para um anúncio importantíssimo. Presta atenção. Hoje, dia 14 de abril, está sendo lançado um jogo incrível e muito especial, galera. E eu sei que vocês, como eu, vocês estão sempre esperando um jogo incrível para vocês baixarem e começarem. E é hoje. O jogo é o Viking Rise. E o melhor, é de graça. Presta atenção. O jogo, ele é de estratégia de guerra em tempo real, de construção de mundo e multiplayer online. Nele, você joga como líder dos Vikings e tem que liderar sua tribo pelo mundo desconhecido de Midgard. Você vai explorar, saquear, desenvolver, caçar, evoluir, tudo dentro desse território incrível de Valhalla. E me procura dentro do jogo, tá? Porque nós precisamos formar alianças lá dentro do universo do jogo pra poder se desenvolver e se proteger. A gente tem que se proteger, galera, contra invasões pra gente poder destruir todos os inimigos e conquistar Midgard. O negócio é sério, galera. O jogo Viking Rise, ele simula real, assim, o desenvolvimento de uma cidade. Você vai gerenciar tudo, sério. Você pode recrutar, você pode enviar trabalhadores pra ir explorar, coletar recursos, caçar, construir e realizar outras atividades. Você pode transformar a sua vila num centro comercial, num centro de recursos ou numa poderosa fortaleza militar. E ainda tem o mais incrível, que é a viagem naval e o combate dentro do jogo. Você vai poder usar o navio Drakkar e vai usar a velocidade do navio para poder flanquear e se envolver em batalhas que são realmente incríveis contra as forças inimigas. Você vai se sentir no período Viking de verdade. É de graça, baixe agora Viking Rise. O link tá aqui na descrição desse vídeo. Baixe, instale, comece a jogar e me procura lá dentro do jogo, tá bom? Viking Rise, tamo junto, vamos voltar pro vídeo. É o seguinte, hoje, pela primeira vez, Samantha vai comer no canal. É a primeira vez, né? Não, pô. Não, já comi vegano com eles, vegano, pô. Mano. Tá bom, mas pela primeira vez você vai comer num vídeo comigo. Sim, eu acho que é a primeira vez aqui. Nós vamos fazer aqui, a gente come tudo, né? Um monte de coisa. Dessa vez são frutas diferentes. Vamos a gente descobrir. A fazer outro daquele de sorvete, né? Qual sorvete? Do desafio do sorvete, de adivinhar vegano, o sabor. Pô. Mas aí tu não pode, pô. Posso, mas pode, aí pô. A gente compra os veganos, pô. Tá bom. Meu vegano, pô. Aquele que era maneiro vegano, ela tomou, pô. Entendi, legal. Beleza. Lembra não que ela pegou e guardou? Lembro. Então se inscreve no canal, deixa seu like, não esquece de se inscrever. É muito importante que você esteja inscrito no canal e que você seja membro pra você assistir todos os conteúdos que saem. Por exemplo, a gente analisou o conteúdo da bolsa da Samantha no último vídeo pra membros pra tentar encontrar cabelo. Tem bolsa de mulher. Será que tem? Será que a gente encontrou cabelo na bolsa da Samantha? O vídeo tá exclusivo pra membros, é só ir na aba assinatura. Então vamos lá começar? Comenta aqui embaixo no vídeo, cara, também. Tá bom. Fala aqui. Assim. Assista os vídeos de domingo. Também. Vamos lá, primeira fruta. Ah, essa carambola? Carambola eu conheço legal, bem. Legal, hein? Carambola. Estrela, né? Eu roubava carambola das freiras no colégio CICM, Colégio Imaculado Coração de Maria. Deus. Elas falavam, pé de carambola é das freiras, nenhuma criança pode subir pra pegar. Aí eu ficava pro futsal à noite na escola e eu trepava na árvore e comia a carambola da freira. Trepava na árvore? Não, cara. Eu subia na árvore pra pegar carambola. Eu subia na árvore, lá em Guarapari, pra pegar carambola também. Tinha futebol nas feiras? E é legal porque é uma estrela. Sou. Tinha futsal, pô. É, pô. Escolinha. É uma estrelinha, olha. Vai ter que ver se essa carambola vai estar boa, que ela tá parecendo verde, tá? Tá mesmo. Ela tá parecendo verde. Um, dois, três e... Tá meio verde. Será que é a primeira vez que eu tô comendo carambola na vida? Olha aqui. Carambola. Que é isso? Estrela. Estrela cadente. Ela tá azeda, né? Ela jogou uma estrela na Dani. Que Dani? E chamou de estrela cadente. Olha, carambola, pra você que nunca comeu, é uma delícia, tá? Se ela tiver verde, ela é médio delícia. Tá mesmo. Mas é incrível, porque mesmo verde, ela... Ah, você é fresco. Não, né? Dá pra comer. Me lembra uva. Por isso que tu gosta, porque me lembra uva. Tem nada a ver com... Tem gosto de uva? Tem nenhuma a ver com uva, tem cara. Nada a ver com uva. Moleque, uva tem gosto de uva. Mas tá azedo, pô. Uva tem gosto de uva, tem gosto de vinho sem álcool. Isso aqui tem gosto de carambola, pô. A carambola é um pouquinho mais...
Leve. Qual é, é mais próximo do que o gosto da carambola? Um pouquinho da uva. É isso que eu tô falando, Calão. Ah. Não é, Samanta? Samanta finalmente tá podendo comer num vídeo, ela vai se esbaldar. Parece melão. A Samanta, pô, tu também, hein? Parece melão. Hater do melão, cara. Parece, pode parece. Levar a carambola. Carambola muito boa, come tá? Come casca da carambola? Come, a gente comeu agora, pô. Não, eu comi fora, pô. Tá sem casca. Tava com casca. Tava com casta. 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 Tava com casta, amigo. O que é isso agora? Isso aqui é abricó. Abricó? Não é abricô que fala? É abricó, abricó mesmo? Acho que é abricó. Abricó. Como é que come isso? Então, essa aí meu pai me explicou que você puxa o cabinho. Puxa o cabinho. Isso. Aí depois que você arrancar o cabinho, boa. Aí você aperta ela, pressiona ela. Isso. Mas tem uma... Porque ela vai soltar a casquinha. Calma. Ela é sequinha por dentro. Não, amigo. Ah, você verdade. Já tá fazendo a mesma aí, coisa. Soltou. Ah, tá. Soltou. Aí, nossa, mas difícil. Depois que ela solta... Ai. Opa! Soltou, soltou. Soltou, mano. Então, surtou. Aí você pode... Quer uma faquinha? Ela não é muito... Não! Não. Tá. Então... Ela não é muito bonita, né? Calma, calma, calma. Olha pra mim. Ai. Pega essa casquinha que você tirou fora. Calma! Isso, agora pega a colherzinha. Você raspa isso que tem dentro com a colherzinha. Ah. Isso, agora bota na boca isso aí. Não come tudo não, deixa um pouquinho que eu como do teu. Pô, tu comeu tudo, cara. Isso aqui não é pra comer? É, também. Isso aí você chupa. Aí, mas tá preto? Tem... É, porque tem três sementes aí dentro. Ah, tá. Ah, essa é a semente. Isso, aí, isso aí você chupa. Nossa, parece castanha. Aquela castanha do Natal. Parece, parece. Meu Deus, que delícia. Você comeu? É aqui, ó. Eu tô comendo aqui. Isso é casca da carambola ainda, cretino. Que foi, cara? Abre. Caraca, da carambola. Deixa eu comer do teu aqui. Olha, nossa, é muito bom. Eu não esperava muito esse sabor diferenciado, porque não é doce, né? É seco, né? É um sabor seco. É rançoso. É. Parece maçã farinhenta, mas ó, vou é comer, bom. Hein, ó. Tô comendo aqui, ó. Tem gosto de farinha. Que tu falou farofa, né? É abricó. Abricó. Pelado, né? Cara, é gostoso e não é ao mesmo tempo, tá ligado? Dá vontade de continuar comendo, mesmo não sendo uma delícia. Parece aquela castanha do Natal, gente, que você bota na pressão, sabe? Uhum. Castanha muito bom. Castanha portuguesa, né? Uhum. Eu como todo Natal isso. Dá muito no aterro do Flamengo, sei. Mentira dele. E aí bota um feijão, né? Isso. Se tu plantar, vira uma abóbora. Gente, eu gostei, tá? Não esperava, não. Eu preferia o cheiro... carambola. Eu fico com a carambola ainda. Primeira vez que eu comi abricó na minha vida. Primeira vez. Pra tem suco, tem coisa? Acho que não, nunca vi. Deve ter farofa de abricó. Papel. Ah, é, preciso limpar minha mano. A gente tá com... Tô todo cagado. Felipe tá todo cagado, hein. Hoje tá achando a fruta que eu mais queria que vocês provassem. Ué? Melancia. Sumiu? Pois é. O percurso dali de baixo pra cima, ela sumiu. Legal, cara. Interessante. Vai ter pra caçar também. Vamos botar carambola no lugar. A gente quer... Vai, tira abricó. Vamos esse final carambola. Agora ficou um pouquinho... Eu tô preocupado, tô cagado. Cadê o álcool? Quer que eu limpe? Não gosto de ficar cagado. Enquanto isso... Caju! Ah, caju, gente. É maneiro. Eu nunca comi caju. Nem eu. O suco, né? Tu tomou? Pô, claro, né, amigo? Não, você falou que não comeu, pô. Eu comi. Meu Deus, é muito mole. É mais mole do que eu esperava. É porque é um suco, né? That's what she said. Quê? Quem tá do meu lado é você. Hã? Nada. Nada é peixe. Parece uma maçã cortado. Ah, isso aqui você come, nossa, né? Nossa, cheiro castanha. Forte, gente. Então, mas, é, não assim. Assim é acho que é até tóxica, eu acho. Isso aí eu não sabia. Assim dá intoxicação por selênio. Importante. Vocês não podem pegar a castanha de caju do caju e comer, tá, gente? O que é isso, Samanta? Tá tirando a castanha. Não sai. O que você tá fazendo, mulher? Não saiu, eu ia pegar e botar na boca. Só doida. Você queria morrer? Não! Ela é molinha, né? Aí tem um cheirão de caju, tá? Gente, é... É, sucão, né? Gostoso. Dá uma travada. Um tanino ali, né? Um negócio. Dá uma travada. Me dá um guardanapo, por favor, amigo. Nem consegue álcool gel, coisa assim, pra esfregar a mão? Olha, o caju, ele começa com o sabor de caju, que é aquele sabor que a gente tá acostumado do suco, e aí ele vai pra um travado. Sabe banana com sica? Ele dá um... Mas é porque a gente comeu com a casca, eu acho. Tu acha que é isso, cara? Pô, cara... Vou comer sem casca, peraí. Dá só uma mordida na... Isso. Não. É a mesma coisa. Mesma... Samanta foi com tudo, meu. Agora... Pô, mas e o travão? O travão que dá na boca? É porque eu não tô comendo, eu tô... chupando. Desculpa. Tá cagando tudo aí, ó. É. Vou até comer mais um pedacinho. Gostou, mais... amigo? Pô, caju, né, cara? Caju é caju, né? O caju é o juca. Aquela suco de caju. É. Caju é juca, irmão. Caju tá na juca. Suco de caju, água mineral. Ula, ula, é um real. Ah, na. Nossa, bacina aqui. Suco preferido da história de todo mundo. Não, depois aí tu fica mais velho e vai mudando. Mas é bom.
É bonzinho, bom, é. Mas dá uma siquinha, dá uma travadinha na boca, mas é bom. Eu prefiro suco. Caraca, tu chupou tudo mesmo, chupou, hein? Chupou. Virou um cogumelo. Caraca, amiga, parabéns. Pra você. Gostei. Que é isso aí? Ah, isso aí é tomate cereja, pô. Que isso? Isso aí é siriguela. Quê? Siriguela. Eu já ouvi falar, mas eu não sabia que siriguela era tomate cereja, não. Siriqueijo. Isso aí é bom pra fazer drink. Tá. Pô, mas... Ai... Pode pegar. Tá, o Vitor tá evitando, né? Ele tá evitando. Tomate. Mas isso é doce, cara? Não. Não é doce? É mais azeitinho. Que parece muito um tomate. É pra morder? É. Com tudo? Tá lavado? Sim. É pra dar-lhe uma dentada nisso aqui? Uma dentadinha de leve. Eu vou dar uma dentada, hein? Não sei se tem semente dentro, então vai com calma. Então vamos lá. Vamos lá. Comiu. É minha posição. Eu tava... Pô, não queria tá cagado. Que troço ruim. Eu tenho... Ai, é muito ruim. Ele tem uma semente. Que troço horroroso, cara. Peraí. Para! Que troço horrível. Por que alguém come isso? Então, as pessoas fazem muito drink com isso. Por quê? É tipo um limãozinho azedinho. Que limãozinho azedinho, cara? Tem nada de limão aqui não, cara. Horroroso. Ai, é horrível. Tá longe. Horrendo. De... Olha, cara, que troço ruim, cara. Tá muito longe de limão. Pelo amor de Deus, cara. Por que que tu me botou isso na minha boca, cara? Ficou até cheiro aqui. Vou aproveitar e limpar. Tá toda cagada mesmo. Tudo cagado. Ai, que nojo. Vou botar um docinho então agora. Cara, sério, na moral. Muito ruim, tá? Muito ruim. Alguém me arruma uma toalha aí. Pera aí, precisa da toalha primeiro. Tem toalha? Toalha. Toalha! Nesse momento, eu acho que ele prefere uma toalha. Vai, tira isso. Pô, mano, aí, na moral, taca fogo. Taca fogo na siriguela. Calma, cara. Taca fogo na siriguela! A siriguela dá pra fazer limão. Você é romã? Pera aí, a siriguela dá pra fazer limão. O Pacino falou. O Pacino. Falou que dá pra fazer o limão. Tu faz a bebida. O Pacino falou que a siriguela dá pra fazer limão. É, limãozinho ali na Coca-Cola. Ih, falei mal. Pêssego. Nectarina. Nectarina, é. É pêssego, pô. Conhecido como pêssego, esse eu conheço. Pêssego eu não gosto. Cara, a gente tomou choque, tu viu? Não. Tu não viu? Eu ouvi também. Tá bem lavadinho? Tô. Não, pêssego eu acho que eu não posso comer, não. Você não, não pode é pêssego, comer? Não, cara. Por que você não pode comer pêssego? Não gosto, ué. Ah, bate pra PQP, cara! Você vai comer a p*** do pêssego! Caraca, cara! Amigo, cheira. Ô, Felipe. Não posso. Já comi muito isso. Acho que tem duas frutas que vão ficar pra membros, porque aparentemente elas se perderam. Onde elas estão, cara? Provavelmente ficaram lá na área gourmet. Ah, era uma, já foi pra segunda. Daqui a pouco tem três. A romã e a tâmara. Ai, romã não posso comer ainda. A tâmara eu já comi 50 milhões de vezes. Por que não pode comer? Ah, isso aqui... Parece... Se tu nunca comeu, compra hoje no mercado, tá? Agora? Compra hoje. Mas tu nunca comeu? Tá comendo a primeira vez? Não, cara, isso aqui eu já comi. Mas é pêssego? É porque é nectarina. Que é amigo. A prima do pêssego, né? É parente. Pode comer a parte ali. Marrom? Não faço ideia. Tá marrom, gente. Isso aí parece que tá meio ruim. Não, pô, acho que é tipo... acho que é uma parte de ficar semente, não? O caroço? O seu não tá, né? O seu tá vermelho? Ah, ele então... Ele é vermelhinho em volta, isso aí tá podre. Então vou comer esse aqui. Cara, isso é uma delícia! Delícia! Gostei, não. Isso. Não gostei. Tu não gostou de nectarina? Meu não. Deus, Vitor, é muito bom. Não, é bom. Cara, eu pedi uma toalha. Eles trouxeram uma toalha de mesa. Um jogo de cama. Trouxe um festival de estampas étnicas. Cara, sério, isso é muito bom, não, velho. Cara, isso é melhor, muito gostoso. O que ainda tem aí? Tem agora a Bill. E acabou? Não, tem cajá, tem... Pô, peguei só é cajá ou cajamanga? Ou é caju? Cajá. É o cajá, o abil e aí as duas vão ficar pra membros que ficaram lá na tua casa. Meu Deus do céu. Então a tâmara e a romã isso. Vão ficar pra membros, é isso? E eles que vão ter que comer. Inclusive, você já comeu tâmara? Não, eu já. A tâmara com morango vai ser a sobremesa das suas, todas as suas noites agora. Já parece um morango com chocolate. É bem gostoso. Eu odeio essas teorias. Não parece, não. Lembra chocolate. Tudo que lembra chocolate tem porra nenhuma a ver com chocolate. Porque ou é chocolate ou não é chocolate. É. Confirme. Nada nessa vida se parece com chocolate. Nada. Qualquer pessoa que fala substituto excelente pro chocolate, não é. Se você vai com essa mente de vou comer porque substitui o chocolate, você vai desistir porque chocolate é muito melhor. Então só esquece o chocolate se tu não quer comer chocolate e come outras coisas. Tipo isso. Gente, tô muito feliz porque eu não tinha almoçado. É. Cara, como é que tu consegue achar isso ruim, cara? É fraco, pô. Você provou? Sim. Ele, ele não provou, Samantha. É claro que ele não provou, cara. Como é que você sabia, cara? Porque eu conheço a tua cara. Que essa foi eu que mordi, essa foi ele que mordeu. Achei que ia passar batido. Por mas tinha essa aqui na mão. Mas qual que é o seu problema? Eu sou fresco. Mas é a textura? Amigo, é bom. Ele comeu a casca. Ele machucou a casca do bagulho. Amigo, pega mais pro meio. Eu não quero chegar no meio e ficar marrom. Marrom? Não é marrom. Parece marrom essa aqui, né, Samantha? Essa tava ruim. Então se tiver ruim? Tu não vai saber. E se eu souber? Ah, você cospe.
Amigo, não é assim que morde. Mas acho que a dele tá marrom também. Ah! Eu falei que tava marrom, droga! A minha outra tá marrom também, eu tô comendo mesmo assim, gente. O marrom é porque eu acho que tá muito maduro. É, eu acho só que fica muito maduro mesmo. Mas parece que tá aí, ruim. Recolhe isso aí, pelo amor de Deus. Ai, que nojo. Foi sincero isso aqui, cara, pô. Não, não, mas pelo amor de Deus. Tu botaria a mão pra me salvar? Não, amigo. Se eu te salvar a minha vida? Não. Que isso, cara? Tu não botaria a mão? Não. Se eu tivesse pensando. 5 minutos. 5 minutos? Se encostando? É. Eu botaria pra salvar sua vida. Obrigado, tá vendo aí, amigos. Eu botaria ela pra botar também, pra salvar tua vida. Porra, agora sim, cara. Grande amigo. Vai salvar sua vida? Peraí, Samanta, pelo amor de Deus, cara. Coisa horrível, podre. É a coisa mais nojenta da história. Aí, nectarina é o segredo, tá? Mas não pode ser marrom. Muito gostoso. Isso aí é Bill? Ah, Bill. O Bill. Ó, marrom, tá marrom. Eu hoje assim. Esquecida pelo prato principal. Ai, meu Deus. Eu não faço ideia de como come. A Bill? É, eu só encontrei e comprei. O que, que é a Bill, gente? Oh, isso aqui é o meu, que não tá pretinho dentro. O que, que é a Bill, gente? Mas o pretinho dentro é a semente. O Vizu falou que é a fruta preferida dele. Como é que come, Vizu? Sério? É. Como é que come? Come isso? Só comer, pega essa bebida. Só comer a boca. Só que vai colar a boca. Tira a semente. Com a boca colando. Ah, eu quero. Tá, tá, o que que faz agora? Tirou, pode morder aí, ó. A semente? No meio dela, não, no meio dela, a polpa. Pode comer. Tipo a casca preferida. Cheirou? Não, a cheiro casca aqui. Não, a casca não pode, hein? Um cheiro de peidinho. A casca ela não pode? Sim. Pô, cara, tem cheiro de peido mesmo. Peidinho, tem um cheirinho de peidinho. Isso, cara. Eu cara, senti, tem, Samanta, tem cheirinho de peido. Tem cheirinho de peidinho. Um cheiro de peida. Tem gosto de nada. Tem cheiro de cagadeira. Tem cheiro, cara. Um cheiro de peido. Cara, cheirinho de cagadeira. Essa faca! Eu vou surtar aqui, hein, nesse canal. Eu achei que tava falando outra coisa, nesse... cheirinho de cagadeira. Tadinho, o pessoal falou que tá verde, hein? Esse tá com cheiro de peidinho também? Tá, é o tradicional. Pô, essa é a tua fruta preferida, cara? Vou te apresentar um morango. Acho que você nunca experimentou na sua vida, pelo visto. É a carambola. Isso é a tua fruta preferida, cara? Tem gosto de nada com cheiro de peida. Tem gosto de nada. Não tá sabendo viver. E não gruda a boca. Não gostei. Ruim. É meio mole, o cheiro de peido tá no meu nariz agora. É, não gostei do cheiro de cagadeira, gente, sério. É sério, tem cheiro. O nome não, é cagadeira? É de cagadeira. É cagadeira? Sua. O quê? O nome? Não, cagadeira é um nome... Porque é sugestivo, por isso tem cheiro de peido. Não, cagadeira é c... em espanhol. Espanhol, isso. Em espanhol. Português. Não gostei, cara. Ai, que... Eu não vou comer isso, não, gente. Não tá aberto. Eu não vou comer isso, não, gente. Ah, tem que abrir? Não. Eu não vou comer isso, não, imagina, gente. Isso é cajamanga, cara. Horrível. É bom. O pior é que é bom. Mas é feio. É muito feio. Ai, fica aí a dica, gente, porque você tem que comer pessoas que são feias também. Frutas. Isso, frutas. Ao vivo. Carambola, eu prefiro. Isso aqui é cajamanga. E, assim, eu nunca gostei muito, mas muita gente gosta muito. Porque é manga? A manga, né? É só uma manga. Cajá. É cajá. Não, é manga, mas tem um, parece uma manga, né? É cajá manga. Por isso então que é vamos ao plantão de notícias enquanto ele corta a fruta. Plantão de notícias. Qual? Coelho do mar encontrado na Indonésia. Cavalo marinho encontrado na Coreia. Capacete. Conta pra ele do capacete. Eu não lembro, a gente tava vendo uma série, Narcos, né? Narcos. Aí falaram espanhol. Falaram Revacite. Revacite, só que pareceu capacete. A gente ouviu capacete junto. Capacete? Capacete. Foi mais engraçado quando aconteceu. Foi bem mais engraçado quando aconteceu. Ai, tá grudando na boca mesmo. Nossa senhora. Aí, muito tá mesmo, ruim tá essa já. Fruta de cagadeira, tá? Na moral. Pelo amor de Deus, Vizu, isso é tua fruta favorita. Tu tá de brincadeira comigo, mano. Caramba, passei era álcool melhor na boca. Tu passou álcool na boca? Não pode. Então, com certa dificuldade que você fica, como é que abre isso aqui? Corta! Eu tô cortando. Corta ela no meio. Acabou no meio, o vídeo de fruta, porque eu passei olha não sabe cortar. Olha a mão aí, cara. Olha essa mão aí. Minha ó. Nossa senhora. Tá bom assim, eu acho. Tem dá pra ir. Tem um bagulho aqui no meio, cara. Caroço o nome. Cheirinho de maricá isso aí, mané. Cheirola de maricola. É porque eu ia pra Maricá, e aí em Maricá tinha pé de cajamanga. E aí quem gostava era tipo meu avô, minha avó. E tu? Eu não gostava muito, não. É um cheirinho de lembrança, né? Eu vou comprar uma casa em Maricá, eu acho. Eu acho que isso aí, cara, foi feito errado. Cara, não é assim, não. Esquece essa, joga essa fora. É, não vou botar tem a boca tem que descascar. Então vamos a mais um plantão de notícias. É isso. Você... Isso. Descasca arrancando pedaço. Tá mandando bem. Você tem que descascar... Juro por Deus. Tem que descascar. Ele arrancou um naco da fruta tentando descascar. Não pode mostrar porque tem faca. Ele arrancou um naco. Foi. Tô descascando. No final vai ter só o caroço. Se não só pode mostrar, você é mentira. É porque é tipo uma manga, sabe? Tem uma grande semente no meio e você vai tipo... Chupando. Representantes do Sindicato das Frutas do Rio de Janeiro entra com ação... E o resto não, tio? 5 leões são encontrados no Torreico. 5? 5. Que isso? Caraca!
Capacete. Cinco leões encontrados na Torre Eiffel. Sim. Que horror, cara. Teve feridos? Não sei. Nenhum leão foi ferido. Plantão de notícias. 36 horas. 36 horas. Arranquei uma etiqueta. Representante do Sindicato das Frutas entra com ação contra Pacini por cortar as frutas de uma forma errada. Pacini processa o Sindicato de Frutas de Cortes. Por entrarem com uma ação contra ele. Entrando. Ele disse, não mereço. Não merece. Sindicato das Frutas rebate. 36 merece. Horas. Felipe Neto afirma, não tem nada a ver com isso. Parabéns, você descascou uma. Boa, moleque. Cada uma tem que chupar um lado. É. Que mal, moleque. Eu posso ficar de fora dessa? Eu acho que eu não posso comer. Tá aqui que eu vou coisar a outra. Tá verde, tá verde. Tá azedo. Minha nossa senhora! Tem que ir no azedo mesmo? Onde é que vocês morderam? Tem um dente pode aqui. Pode ir ali. Tem um dente aqui. Vai, amigo. Azedinho, azedinho. Tá horrível. Tá dura, porque tá verde. Meu dente, gente, credo! Tá verde, gostei, totalmente dessa. Verde. Melhor do que o cheiro de peido. Bem melhor. Mas você percebeu que tem um sabor? Tem um sabor, tu não percebeu que tem um saborzinho? Não, eu não consegui morder, pô. Tá duro. Então, tem um saborzinho. É porque ela tá verde, mas ela tem um saborzinho tipo de manga, sim. Só que um pouquinho mais cítrico. E a manga é minha fruta favorita. Pois é, porque, mas a manga dá uma surra no cajamanga. Porque a manga é doce, velho. Sim. A manga, você... Pô, você fica... O bagulho é doce, isso aqui não. E esse não dá, porque você tá duro. A manga ganha o prêmio de banana, o prêmio banana de melhor fruta. Ah, porque a banana é maior concurso? A banana é maior concurso. Entendi. Mas aí eu já acho que o prêmio banana de melhor fruta deveria ir pro morango. Não, porque o morango tem que ter a época ali. O morango às vezes é ingrato. Não, tá bom. A gente vai passar. Caiu. O morango tem o... A uva sem caroço. A uva sem caroço é uma surra também. Mas o morango, cara... Diz pra aí, qual é a tua fruta favorita? O prêmio banana de melhor fruta vai pra qual fruta, na sua opinião? Mas deixa só aqui. Vale fruta que tem emoji. É? Beleza, bota o emoji aí nos comentários. Se tem um emoji, já significa que ela já é importante. Não, eu quero saber se alguém aí come siriguela. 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 Eu quero saber se alguém come. Tipo assim, quando eu tô em casa vendo um filminho, eu adoro pegar um monte de siriguela e ficar comendo. Na goela. Não. Não, louca. Impossível. Sabe o que eu descobri? Que as pessoas congelam uva pra comer depois. É, eu soube. Mas siriguela é horrível. Não coma, porque faz mal. E não come o caroço do caju também, porque é tóxico. É, tóxicos. Sabe. Exato. Então se inscreve, deixa seu like e vai ver o vídeo pra membros agora. O vídeo em que a gente analisou a bolsa da Samantha pra tentar achar o cabelo. Ai, e tinha calcinha. Fomos... Vai ter o vídeo de Tâmara também, exclusivo pra membros. Que e romã. Então gente. Já fica atento aí, tá? Beijo grande pra todos. Obrigado por estar aqui com a gente, é nóis, tamo junto e tchau! Valeu!